Pessoal, tipo oito anos atrás estava na redação do New York Times para uma reunião ou sei lá, e alguém me perguntou: você conhece o um brasileiro que trabalha lá no, na parte de infográfica e tudo, Sérgio? Eu pensei não ouvi falar desse Sérgio e eu falei ok vamos conhecer ele. a gente foi a gente conheceu um cara super legal carioca e resultou que a gente era vizinhos aqui uh, em Jackson Heights Queens mas ele não mora mais aqui porque agora ele tem um trabalho incrível em outro jornal super importante nos Estados Unidos o Washington Post é colunista colunista do Washington Post é uma posição de muita influência e a coluna dele é muito bacana, porque não é só palavras, é palavras, desenhos, fotografias. Ele conta as histórias, conta as opiniões dele de uma forma gráfica. Então, é um dos jornalistas brasileiros mais influentes dos Estados Unidos. E nem sabia isso: quando ele mudou para Washington, mudou para a cidade do meu irmão, do irmão gringo. Sergio! Fala, Sete! Tudo bom? Sérgio, antes de começar primeiro, para que todo mundo saiba, somos amigos, você era meu vizinho aqui em Nova York, agora você é muito chique, tem coluna no Washington Post, né? Então você foi para a capital. Mas, você sabia, não sei se eu já te falei que muitas pessoas no Brasil me chamam de Sérgio. Ah, é um bom nome, né? Seth é um é. pouco difícil de falar. <laughs> é, mas é isso, eu falo Seth e eles escutam Sérgio. Como, Mais como é possível? Porque se você, você fala Seth, ou então Sérgio, parece bom. Exatamente. <laughs> ah, não fez faculdade aqui, fez faculdade no Brasil. Sim. Chegou aqui e conseguiu um trabalho com o New York Times. Conta. Eu estudei na UFRJ, jornalismo. E aí depois de estudar jornalismo na UFRJ, eu não tinha, eu, eu trabalhei na Globo.com um tempo, no jornal o Globo, no Jornal do Brasil, nos um primeiros três anos da minha carreira. E aí, lá pelo no começo eu fui passar teve um e acabaram com todo todo o departamento de infografia. e eu tinha um portfólio, tinha uma vaga no Jornal do Texas. Eu mandei meu portfólio, o cara me contratou, foi assim. Aí eu fiquei lá no Texas trabalhando no jornal chama Dallas Morning News por cinco anos. Aí depois eu fui para Nova York, onde eu conheci você. Trabalhei lá no Times 11 anos e lá que a gente se conheceu. Para quem não, não sabe, não, espera uma coisa que talvez os, os amigos do amigo gringo não saibam, é que o Seth tem uma história longa no New York Times, trabalhou lá muitos anos, foi fez, tinha uma coluna super legal. É, ele parece só esse gringo que gosta do Brasil, mas na verdade é um gringo que conhece o mundo inteiro muito bem. Naquela coluna que eu adorava, que chama, como, como você traduziria? É, acho que eu chamaria de Viajante duro, Pão Duro, Viajante Pobre. <laughs> Hardbred Traveler. E a primeira coisa que a gente fez foi na Olimpíada de dois, é, na Copa do Mundo de 2014, né? Que é, você fez uma matéria super legal. É, teve sobre um futebol brasileiro gravou, mesmo. Sobre futebol brasileiro, exato. E eu fiz uns gráficos para aquela matéria e depois, um tempo depois, não sei se você vai lembrar, teve um, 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 um interativo do gol e tal, que você foi lá no meio da Amazônia. É, você conhece o Brasil de Cabarrabo, né? Estive lá em Oiapoque e Amapá para o primeiro jogo. Do... Eu, eu lembro, não sei se você sabe, eu não consegui internet em Oiapoque. O Oiapoque não tem boa internet. Mas tinha que atravessar, voltar para a Guiana Francesa para upload o vídeo. <laughs> então acabei gravando os, os os que dirigem as lanchas para para a Guiana Francesa, porque tem ponte que não funciona, tem que ir de barco, e gravei eles e depois caí no barco, fui para a Guiana Francesa e fez o upload. Esse trabalho, depois mostra esse vídeo, depois mostra esse vídeo para Eu É super eu vou mostrar, super legal. Eu vou super mostrar. Foi seu inglês quando você chegou? Você estudou na escola americana, sei lá. Não, eu estudei inglês, fiz cursinho de inglês no CCA. Comecei a aprender inglês na quinta não. série. Quantos anos você tinha não. quando chegou a delas? Uh, 20, 20. Talvez 25, 26. Uhum. E aí eu. É, não, eu me lembro que quando eu fiz a entrevista de trabalho, cara, eu tive uma dor de cabeça que foi a maior dor de cabeça da minha vida, porque eu fiquei o dia inteiro concentrado. E falando em inglês, então para mim foi difícil. Aí depois <laughs> teve uma história depois, um tempo que uma mulher lá, eu só fui saber para um outro cara, uma mulher reclamava que ela não entendia o que eu falava. É, isso já já estava trabalhando lá, mas eu também não entendi o que ela falava, então. Lembro de Tinha alguma coisa que você fez errado em inglês, você fez essa coisa do passado. I crossed the street. Uma vez eu fiz um desenho tinha uh, eu, eu fiz um, um era um desenho para uma capa da, de uma sessão. E aí, eu tive que fazer uns desenhos tipo da Britney Spears. E aí, tinha os peitos da Britney Spears. E aí, eu não sabia falar peito de um jeito civilizado, porque peito, se você quer falar peito de um jeito aceitável no jornal aqui no trabalho, você tem que falar breasts, talvez boobs. Mas a única forma que eu sabia me referir aquilo era tits. tits. E, e eu, falei, é, eu falei: tem alguma coisa errada com tits dela, que é mais ou menos falar com as tetas dela. Uhum. E não caiu bem, as mulheres do... fizeram assim. Eu falei, ops, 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 eu não sabia. E o New York Times foi buscar você? Ou... Aí, para o New York Times, teve um cara que foi o meu ex-chefe é, em Dallas, o cara que me levou para Dallas. Aí, depois de um tempo, ele saiu do jornal. E aí, quando ele saiu, os caras do Times tentaram contratar ele. Mas ele tinha três filhos e tal, não estava interessado. Mas ele falou: ah, mas tem esse cara aqui que vocês deviam dar uma olhada no trabalho. E ele me recomendou. E aí eles é, eles entraram eles entraram em contato comigo logo depois tentando me contratar mas aí eu tinha acabado de ser promovido no jornal de Dallas aí eu esnobei eu falei não agora eu não posso ir porque eu acabei de, de, de ser contratado é de ser promovido aqui eu não vou agora mas depois de um tempo e aí um dos caras do Times me lembro que ele me chamou assim falou assim bom quando você cansar de trabalhar em jornal pequeno você liga para a gente <laughs> babaca né <laughs> <laughs> e... Mas aí, mas aí dois anos depois, é, eu já tinha feito o que tinha para fazer no Texas, aí resolvi ir e foi. E qual a diferença mesmo entre, entre trabalhar no New York Times? E, foi um jornal muito maior mesmo? Ou o ambiente é parecido? Ah, não, um jornal bem maior, porque o jornal de Dallas era um jornal grande para os padrões do Brasil. olhar era, era um jornal maior do que naquela época. Né, ele encolheu bastante agora, mas naquela época era maior do que a Folha, maior do que o Globo. Era um jornal grande. É, mas só que o New York Times era um jornal gigante, era três vezes do tamanho. O jornal de Dallas tinha 500 pessoas na redação, e o jornal de New York Times tinha uh, 1.500, ou mais, talvez. Quando eu penso nos, nos é, como, como eu diria em português, o seu trabalho no, no New York Times... O... Infografia, jornalismo visual... Não é tão... Você não está no holofote, posso falar? Pode. É, mas agora você é colunista. Qual a diferença entre é, os dois? Acho temas? que eu só sou visível para você, que é meu amigo. Eu continuo sendo um, um famoso anônimo. Seja o que seja, é colunista do Washington Post. Você controlava quais que você fazia no New York Times? Ou era mais, chegou uma matéria e você ajudou com a matéria? Não, eu fazia também independente. Durante muito tempo, depende. Eu trabalhei no Times 11 anos. Nos primeiros anos, eu era mais é, respondendo e ajudando. Aí depois, eu fiquei por muitos anos. Eu fiquei é, como responsável da seção de internacional, de para a parte visual. Então, daí eu fazia aquelas coisas da, da Primavera Árabe, muito conflito no Oriente Médio, o acordo nuclear com o Irã, esse tipo de coisa de, de política internacional. Fiz isso daí um tempão. Aí depois de fazer isso, eu comecei a fazer bastante multimídia lá no Times mesmo. E aí, a gente, e aí os trabalhos já eram completamente mais de iniciativa nossa, minha, minha e de às vezes com outro, jornal, com outro jornalista em parceria, mas era muito mais independente. E você diria que o auge da sua carreira foi trabalhar comigo no, na matéria sobre futebol? <laughs> com certeza. <laughs> é, mas, okay. E aí chega o Washington Post, o Washington Post chegou e você falou: nossa, você Preciso ser colunista. Não tinha um grande motivo para sair, mas é, eu, quando eu vim para a entrevista aqui no Post, um cara me chamou. Já, o cara que é o diretor de gráfico do Post, da seção de notícias do Post, é um cara que quando eu estava no Texas eu tentei contratar. Ele é um cara, da, um espanhol que estava morando na Espanha. Então a gente já se conhece há muitos anos. Wow. E aí ele, eu não, eu não contratei ele lá, mas aí depois a gente se, manteve contato. E, e aí, quando teve essa, essa vaga em opinião, eles ficaram com essa vaga aberta um tempão, tentando contratar alguém para fazer gráfico de opinião. é então, uma vaga difícil de achar, porque você precisa de, você precisa de gente com experiência para fazer isso. E aí, gente com experiência boa, geralmente vai estar tá em jornal grande, como o Times ou, ou como Post, mas aí, para você sair, você tem que ter um bom motivo. E aí, quando eu vim fazer a entrevista, eu falei... Bom, tá ótimo para mim, eu posso ir lá, faço os gráficos para você, não é, tem menor problema. Mas eu quero fazer uma coluna. E aí o cara, não, tá ótimo. E aí o chefe virou e falou para mim assim: então, é, se você viesse para cá, que que, sobre o que, que você gostaria que fosse essa sua coluna? Aí eu, porra, não tinha. Eu, primeiro não esperava que ele ia topar que eu fizesse essa coluna. Uhum, mas uhum. como ele topou, eu não esperava que ele me fosse me perguntar sobre o que que eu queria fazer a coluna. Aí eu, falei, aí eu bebi um copo d'água, eu falei: bem, boa pergunta. Eu estava pensando sobre isso, eu estou bebendo a água, engolindo, respirando, para ter a ideia, né? <laughs> e aí, eu falei, bom, você sabe que esse país, é, eu liguei o Washington Post, é a capital, gostam de política, sabe que esse país tem muita coisa que acontece que não faz o menor sentido, não né? é? Tem, tem tiroteio em escola, ou tem gente que é pobre, mas não tem plano de saúde um monte de coisa que não faz o menor sentido e apesar disso é o país mais rico do mundo como é que a gente explica isso então pensei em fazer uma coluna sobre tudo isso que não faz o menor sentido nos Estados Unidos mas que mesmo assim acontece daí o chefe virou e falou assim ah boa alguma coisa assim tipo absurda América aí pronto aí ficou o um nome que é até sabe que aqui nos Estados Unidos no ano passado foi um ano de muita é, muita muito questionamento sobre a situação racial né porque é um absurdo é inconcebível que a gente esteja no ano de 2020 e você continue com o um país tão segregado e que a população negra continue é, sendo tão é, absurdamente oprimida, reprimida e, às vezes, é, é, abusada em, em violência, como no caso do, do George Floyd. Então, é essa coluna que eu estou falando foi uma que eu escrevi, a última palavra que o Jorge, as últimas palavras que o Jorge Floyd falaram foi I can't breathe, que é eu não consigo respirar. E aí eu, eu, teve um outro cara que em 2014 morreu em Nova York falando a mesma coisa, I can't breathe. Então, o que eu fiz foi é, pegar os principais incidentes de, de entre esse cara que morreu em 2014 e o George Floyd, e eu começo a coluna falando aqui can't breathe, eu termino ela falando aqui can't breathe, mas no meio eu vou relatando os outros incidentes com uma forma de poesia. Uhum. É, e sobre a forma, eu, você tem razão, eu não escrevo... É, eu escrevo, na verdade, eu sempre escrevi, eu estudei jornalismo, mas só que em inglês eu não escrevo tanto. Eu escrevo pouco, eu gosto de escrever poucas palavras mas, mas é, eu tento contar matérias, contar histórias de uma forma indireta, de uma forma subjetiva, e eu acho que elas são mais bem-sucedidas quando elas são subjetivas, quando você entende... É, as minhas, minhas colunas que eu mais gosto são aquelas que, que ou têm muita imagem e poucas palavras, ou que você entende a mensagem de forma subjetiva. Eu não sou um colunista do tipo analítico, que vai ficar argumentando demais, eu sou um colunista... Eu tentei ir numa brecha... Que, que, que tem que é falar de subjetividade, falar de poesia, falar de beleza ou falar daquilo que toca mais o coração. Eu tento falar mais para o coração do que falar para o cérebro, porque já tem um monte de gente que tá falando para cérebro. Só para as pessoas entenderem, entendem, porque acho que muitas pessoas não entendem como funciona esse uh, jornalismo. Você está no, no, na área de opinião, aí você não tem essa responsabilidade de ser é, imparcial. É... Mas isso é o, o Washington Post. Quem são os reportes? Tem outras regras. Você tem outra regra por ser comunista, né? Posso expressar opinião. Então, por exemplo, eu posso falar que uma coisa é certa ou errada, ou que eu acho que é um absurdo ou não é, desde que eu argumente isso é certo ou errado por causa disso, disso e disso. E um argumento que seja um argumento lógico ou um argumento embasado em jornalismo também. Não é um argumento que eu vou, é, como se diria? Você pode botar o B, porque eu vou tirar do meu rabo, né? Não posso, não posso inventar uma, um, uma coisa. Mas é, eu não posso chegar e falar o que Wait, eu peraí. quiser. Um... Peraí, tirar do meu rabo funciona em português? Ou você está traduzindo do inglês? <laughs> Pull it out of acho my que... ass. <laughs> eu posso falar, não sei, mas acho que. Acho que eu, é, posso, acho que eu falaria em português, eu falaria tirado meu cu, eu, acho ah, que eu falaria. Tá bom, tá bom. Nossa, que elegante! colunista do Washington Post aqui no canal, amigo Gringo, falando um essas beep. palavras. Você é, está escrevendo muito sobre os, os, os negros aqui, os afro-americanos. Você aqui é latino? O que, que é você aqui? Essa pergunta sempre dos brasileiros. Quando eu for para os Estados Unidos, eu sou minoria, eu sou latino, eu não sou hispânico. O que que você é aqui? Eu, eu, me, eu acho que eu sou brasileiro aqui, é o que eu digo. Mas, mas, se alguém me olha de fora e não sabe, eles me olham, eles provavelmente vão pensar pela cor da minha pele, vão pensar latino, vão pensar mexicano, vão pensar talvez árabe, dependendo do bairro onde eu tô. Outra coluna que mostra as estatísticas, né, de negro quanto branco nos Estados Unidos é muito chocante. Então para provocar um pouco, você preferiria ser negro nos Estados Unidos ou no Brasil? Oh, Na mesma situação profissional, vamos dizer, jornalista negro no Brasil ou nos Estados Unidos. Rapaz, cuidado. Se cuidado. A... Não, se fosse a mesma situação, talvez aqui seja melhor. Incrível. Por quê? Mas talvez sim. Agora, se eu fosse, por exemplo, um cara, eh, se eu tivesse morando num bairro mais pobre, e estivesse. Como, como eu, quando eu cresci, porque eu nasci duro. Se tivesse, eh, tivesse nascido no bairro onde eu nasci ou o equivalente aqui, é, eu prefiro o Brasil. Qual bairro foi isso? Eu cresci no Fonseca, em Niterói, mas eu nasci é, em Vila Isabel, no Rio, no pé do, do Morro do Macaco. É, minha família era pobre também. Como chegou ao UFRJ, você estudou na escola pública, qual, qual é a sua história no Brasil até chegar lá? Porque as pessoas assistem isso querendo saber, se você nasceu pobre, como chegou a ser colonista do eu estudei em escola pública até a quinta série, depois eu, eu, eu pude estudar em escola privada. Aí depois é, eu repeti de ano no, no primeiro ano, os meus pais tinham se separado naquela época. Daí é, eu parei de estudar ali. Eu fiz o segundo grau em dois anos. Aí depois, quando eu acabei o segundo grau em dois anos, eu vi que tinha que passar para o vestibular. Daí eu falei, não tinha, não tinha passado, não passado, ia conseguir passar, então eu fui me inscrever num cursinho de pré-vestibular à noite, porque era mais barato e consegui meu pai que meu pai pagasse. Mas só que nessa época meu pai tava duro pra cacete, era foda todo mês. Eu ia lá na secretaria do curso tentar negociar para poder pagar atrasado. Uhum. É, todo mês era assim, os caras já sabiam, já sabiam. E aí, mas eu então eu estudava, o que eu fiz, eu, eu bom, falando, se você é duro mesmo, você vou falar em português, claro. Eu ralei o cu na ostra durante <laughs> durante muito tempo um tempão naquele ano do pré vestibular e estudava eu acordava umas oito nove da manhã estudava o dia inteiro até quatro da tarde parando para almoçar e depois eu ia estudar no, no cursinho à noite e aí entre estudar o cursinho à noite e o meu e negociar os atrasos eu acabei conseguindo passar para a UFRJ, e aí eu estudei na FJ e as coisas foram indo eu fui, fui escolhendo na verdade por muitos anos eu não escolhi nada as coisas foram se escolhendo porque era tipo ou esse trabalho ou nada e aí... é, depois de ouvir toda essa história impressionante eu fiquei sabendo aí eu fiquei pensando ainda do cu Rastrar o cu na ostra que seria ralar o cu na uma, ostra como é que é ralar ralar o cu na ostra ralar que seria a ostra que é bem é, é esfregar o clube você... não, hoje é dói. Ah! Imagina. Nossa, Sérgio, <laughs> muito obrigado. Que história impressionante. Eu vi agora que tem uma forma de receber seu trabalho por e-mail. Eu vou botar sim. esse link uh, na descrição do vídeo para quem comentou no Instagram, é, no Peçanha, é, vou cedilha, underscore Sérgio, que é bom. E lá eu boto as colunas tudo de graça também, pessoal.